Eu tô aqui pra falar que o vídeo, ele tá mudo, porque eu vou estar fazendo speedrun, né? Eu vou estar explicando aqui o que aconteceu, o áudio tá ruim, porque eu não tô usando o fone, entendeu? Aí o áudio tá ruim, entendeu? E aí não tá falando nada no meu vídeo, por isso ele tá mudo, tá bom? Então eu não vou conseguir traduzir, eu vou tentar resolver esse problema, tá? Quando resolver esse problema, eu volto, tá? No primeiro vídeo eu não consegui também, ficou sem voz, entendeu? Ficou tudo sem voz e eu acho que isso aí é bug do jogo mesmo. Porque eu expliquei as coisas, mano, eu fiz o vídeo totalmente direitinho, falei as coisas direitinho, mas o jogo não deixou. Eu tô muito triste que a minha voz não saiu, mano. Então deixa o like.